Bom, nesse vídeo aqui vou ensinar vocês a como criar fogueira e como criar um tripé improvisado para você estar cozinhando seus mantimentos. A fogueira tu pode construir com várias curtas ou com a própria lenha, combinando com uma bandagem, né? Criar, combina ali a bandagem com a lenha, pode posicionar onde você quiser. Pode ser criado também a fogueira com retalho. Se caso você não tiver retalho, você pega uma roupa, qualquer roupa que tiver pelo mapa, pega algo cortante, uma faca, machado e cria o retalho. Pode ser feita também com um papel. Se tiver um papel, combina. Eu não sei se com a lenha dá, mas com a vara curta dá para combinar e tu cria a fogueira também. No exemplo aí, tô usando tanto a bandagem para mostrar para vocês, quanto o retalho. Aí, ó. Duas fogueiras prontas, uma com a bandagem, outra com retalho. Obviamente, se você tiver retalho, usa o retalho em vez da bandagem, né? Agora é só anexar. Tem que colocar uma micha, né? Que pode ser o retalho, pode ser bandagem, pode ser um papel e pode ser uma casca de árvore. Que a micha ali é o que vai fazer tu queimar a fogueira. Agora você vê aqui, ó, que não tem a opção de colocar a panela, né? Criou a fogueira ali, colocou a micha, colocou o consumível, né? E não tem a opção de colocar a fogueira. Então, como é que faz o tripé improvisado? Você vai combinar duas varas curtas com uma vara longa. Para criar a vara curta, tem que pegar uma vara longa, né? Dividir, como a gente fez aqui. Pronto. Duas varas curtas já tem. Vamos pegar agora a vara longa e combinar com duas varas curtas. Vai aparecer para criar fogueira e vai aparecer para criar tripé improvisado. Aí você cria o tripé improvisado. Pronto. Tripé improvisado criado. Pega ele na mão e já aparece. Olha como fica bonitinho. Aí agora é só pegar a sua panela, né? Colocar peixe, verdura, carne, qualquer coisa dentro dela e anexá-la na fogueira. Na fogueira não, no tripé. Vai aparecer ali o slot. Aparece para anexar, ou então pode ir pelo inventário. Abre o inventário e coloca a panela ali. Ah, antes de cozinhar, tem que ver se está escrito água ali, ó. Se não tiver escrito água, você tem que ir numa bica ou num rio mesmo, não importa se é água do rio, e pegar a panela na mão e encher. Agora a gente vai acender. Para acender você precisa ter um fósforo, né, para acender a fogueira, ou um isqueiro, ou tu pode criar o kit broca de mão. Vai precisar combinar uma casca e uma vara curta, tá? Vou fazer aqui o kit broca de mão, né, usando a casca e a vara curta para ensinar vocês. Ah, se o fósforo ele tiver molhado, ele não vai acender, tá? Se tiver molhado, encharcado, ali, não sei se ele fica encharcado, mas eu sei que ele fica molhado. Então, se o fósforo estiver molhado, ele não vai acender. Então, a gente já pegou a casca. Vamos pegar agora alguma vara curta. Eu tenho uma vara curta lá na fogueira que eu anexei. Só que quero fazer do zero mesmo para vocês. Repetindo, vara curta não se acha, se grafita. Então, tu vai ter que pegar a vara longa e dividir para poder criar. Então, aqui, ó, vara curta, vou combinar com a casca, né? E vai aparecer para criar fogueira e criar kit broca de mão. Aí tu cria o kit broca de mão. Ela vai ficar no chão. Só você pegar na mão, olhar para a fogueira e vai aparecer para acender. E aí, só acender. A carne vai cozinhar e vocês vão forrar o estômago aí. Valeu, curte, segue, dá o like aí para mais vídeos como esse.